E aí, galera, tudo bem com vocês? Eu me chamo Franciele Maria e o vídeo de hoje eu vim trazendo uma moda de Marília Mendonça, oferecendo pra você, fã dessa excelente cantora, pra todos os fãs do sertanejo. Nunca tinha feito cover dessa música e resolvi postar pra vocês. Espero que vocês gostem. Vem comigo pra você curtir como ficou. Vamos lá! Isso não é uma disputa. Espero que vocês tenham gostado, gente. Clique no joinha se você gostou, se você curtiu esse vídeo. Compartilhe, marque sua amiga, seu amigo, seu pai, sua mãe, que são fãs da Marília Mendonça, para eles conhecer esse vídeo novo, né? Esse cover novo. E se você não é inscrito no canal, se inscreva aqui do ladinho para você acompanhar semanalmente todos os vídeos. Ative o sininho para você sempre ser notificado quando um vídeo novo chegar. E no mais é isso aí, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima!